Exacto. Salve galera, já lembro com mais um vídeo pra vocês. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que vocês vão ver esse vídeo, né? Hoje é 22 de novembro de 2020. Eu vi esse rolezinho agora de manhã. Esse aí. Vamos que vamos. Está indo aqui do bairro das indústrias, né? Aqui da obra de Cabo Jão. Tem alguma coisa ali. Não sei se foi acidente ou o que foi. Eu sei que tá aí, dois carros aí. O carro quebrou o eixo ali. Tocou na roda aí. Vamos ver. Agora aqui no bairro das indústrias, sentido ao Rio Cabo Branco. Pegar esse acesso aqui da BR. Ui, o dia tá frio hoje. Trechinho da BR-101, tá acesso no centro do Recife. E aqui tá sentindo ao centro de uma pessoa. Esse aqui, né? Aqui tá sentindo dá acesso ao centro de uma pessoa. Dá acesso para pegar a BR-130. Para você que não é inscrito no meu canal, já se inscreve, deixa o like para fortalecer. Vamos junto e misturado. Isso aqui a gente está cozinhando, faz mais de 100 dias. Vai ser por hora, tá? Atrás de mim aqui tem uma broideira. Fiz essa que dá acesso ao 230. E dá também acesso à Transamazônica, né? Como muitos sabem. Motorão aí, MT. Isso aí, galera. Eu já cheguei aqui na BR-230. Agora vamos
Hostia, ni ahí para. No, que es una praia, né? Não. Um pouco da alma. Tem um motorzão aí. MT. Acho que é uma 03, se não me engano. Uma 09. 07. Que bom, galera. Gravando aqui com o áudio do aparelho telefônico. Gravando com o áudio do aparelho telefônico porque minha câmera está só uma misericórdia, galera. Eu sempre ficava com a Atro, a HD. Ela é uma câmera simples, mas uma câmera muito boa. A imagem dela é muito boa. Só que em compensação o áudio não tá certo, galera. O áudio não presta. Tem um áudio bastante ruim, só pega mais vento do que. Porque a captura é a voz da pessoa, né? Ela tem uma ótima imagem, uma imagem limpa, como vocês mesmo vê aí nos meus vídeos. Para ser uma câmera fraca, ela tem uma imagem muito boa. Ela também está com a bateria viciada, né? Eu tentei achar a bateria dela no Mercado Livre e outros pontos. Os preços que eu achei não dá para me comprar. Não compensa, entendeu? Não compensa comprar. Então eu tô tentando achar um troco aqui pra ver se eu compro uma câmera segura. Não seja boa, mas também não. Não, precisa assim, que seja menos ruim. Uma S4-4,5, uma CJ6,5, uma GoPro mesmo, sendo usada, tem um preço bom. Eu vou comprar uma chegadinha aqui, vai ver quanto vai bater aqui. Olha, não cabe aqui na BR-130. Passando aqui pela. Esse caminho aqui eu faço quase todos os dias para ir para o trabalho. Essa aí. Como eu estava falando, eu estou querendo comprar uma câmera melhor para mim, galera. Tem uma qualidade de áudio melhor. Tem uma qualidade de áudio melhor. E uma qualidade de imagem mais aberta. E a GoPro e a SJ4000 dá essa possibilidade. Gravo meus vídeos, galera, mas pra deixar de recordação, entendeu? Por isso que eu guardo mais ao bolso. Fechar aí, eu tô passando pela direita. Quando você vê uma porra dessa, é habilitado.
Te queda osa de jarga, bueno. Ahí está, ahí. De repente te hagas directo. Yo digo que no voy a escribir, pero como digo. Ahí está, está bien aquí. Peguei errado, né? Não vou pegar certo. Eu nunca tinha dado nesse trecho aqui, não, galera. Ali pra frente também dava certo. Aquele retorno que eu fiz dava certo também. Só que por aqui é mais rápido. Indo por aqui é mais rápido, porque dá acesso a Beira Rio. Acontece com as melhores famílias, galera. Vai dar acesso a Beira Rio. E a praia de Cabo Branco. Se quiser também ir pro centro, né? Vê como é que faz esse livro onde vai. Como eu tava falando, galera, meus vídeos é mais pra me deixar como recordação. Mas, tendo uma qualidade de áudio melhor, de imagem melhor, fica bem. Tá bem mais vontade de a pessoa assistir, né? Então, por isso que eu tô pretendendo comprar uma câmera melhor. Cabedelo. E a vida sentido Cabo Branco. Velocidade 50 km. Mas aqui, galera, eu tô usando. Só anda chutado. Uma gasolina aqui de 50. Famosa Avenida José Américo, mais conhecido como Beira Rio. Todo fim de semana tem um povo andando na ciclovia aí. Show de bola. Cachorrinho aí, passeando. Mandar um salve aí para todos os inscritos do canal. Agradecer por estar até hoje no meu canal. Passei um tempo aí sem postar vídeos e o povo não saíram do canal. São, no caso, é inscrito fiel, né? Só tenho a agradecer, galera. E a cada um de vocês, muito obrigado.
tus pesitos aquí debajo. Aquí me ha hecho tu pena. Pasé por aquí. Aquí son todas presas de 100 grados. Pero es que aquí es bastante silencio. Aquí entra por dentro aquí, ¿no? Llegan aquí en la playa del Cabo Grande. De turista aquí, não sei se esse não tá quente demais. Muscular. E aí? Mudar de canto ou você tem que voltar para ali? Pensa? E aí? Como é que tá aí? Tá desligado. Tá nada ficando. Na piscina tá gravando, né?